preciso recarregar. Aqui, enfim. Jesus. É, carne. Mais recompensas. Você vai ser útil. Sucata.
aconteceu aqui? Não, deixaram alguma coisa que vale a pena. Beleza, é isso aí.
Coronel Garrett. Senhor, cabo. Sam John, certo? Isso, senhor. Eu rastreei aquele soldado desertor, o soldado Myers. E tá aqui a sua Bíblia. E o Senhor Todo-Poderoso terá a palavra final. Você trouxe ele vivo? Temos uma corda esperando por ele na área central. Não, senhor. Os anarquistas pegaram ele antes de mim e torturaram ele até morrer. Infelizmente. Mas a vontade de Deus é a justiça dele. Sim, senhor. Prossiga, cabo. Dick, cabo, e aí? E aí, sargento? Ok. Cabo St. John, Dick, até mais. Cabo Deacon St. John. E aí, sargento? Como é que tá a vida? Ok, agora sim eu gostei. É, vou virar quatrilionário, né? Aí sim, enche de melhorias isso aí, né? Hã? Ah, ok. Cabo St. John, a gente se vê, né? E aí? E aí, cara, como foi? É, só consegui isso. Ah, oh. Oh, cara, o que temos aqui? Oh! Irmão, você salvou minha vida. Da hora. Valeu! Quer mais alguma coisa, Weaver? Weaver, você... Com certeza. Ei, soldado St. John, você é o melhor, cara. Melhor do que um irmão. Gostaria de experimentar. Vá em frente. Obrigada, soldado. Espero que tenha sido cuidadoso. Isso aqui é tóxico. É... Sim, sim, com certeza, senhora. Escuta, eu tenho um plano. Eu não tenho tempo para explicar, mas da próxima vez que eu vier, esteja pronta para ir embora, ok? Soldado. Eu não agradeci dessa vez. Descansar.
Como um cervo na pista. Sabe, teve um tempo que isso era uma ideia ruim. E quer saber? Continua sendo. Boozer, você tá aí? Acampamento do Lago Lost, responda. Dick! Que bom falar contigo, irmão. Como é que tá? Tá. Tá tudo bem, Boozer. Tá. Eu tô bem. Ah, é? Teu cu. A gente rodou junto quanto tempo? O que tá pegando, irmão? Meu, olha. A Sarah. É uma longa história, mas ela. Ela faz parte da milícia daqui. Ela quer voltar comigo, mas agora eles. Estão obrigando ela a ficar, Boozer. Não vão deixar a gente ir. Como assim, obrigando vocês a ficarem? Onde você tá? Ok, eu vou pegar o Iron Mike, tá? A Rick, alguns homens. Vamos achar um jeito de descer aí. Boozer, não. Não, você não entendeu. Eles têm centenas de homens e estão armados. Caralho, eles roubaram a Guarda Nacional, o Exército, a... Eu tô cagando porque eles têm. Nós vamos. Caralho, me escuta. Você... Nós não podemos deixar o coronel, o líder deles, descobrir sobre o Lago Lost. Ele é maluco, Boozer, completamente doido. A milícia tá atacando todos os acampamentos que encontra, vagabundos, invasores, campistas. Pra eles não importa. Ah, caramba, Dick. Olha, eu já sei o que fazer. Eu só... Se acontecer alguma coisa comigo, se você não tiver mais notícias minhas, então... Dick, eu... Olha, você vai dar um jeito, como você disse. Ok? Você pega a Sarah e tira ela daí. Tá me ouvindo? Tô. Boozer, tô ouvindo. Beleza. Nada de perder a cabeça. O sinal tá fraco. Eu não consigo... Dick! Dick! Tô ouvindo, irmão. Tô ouvindo. Desligo.
Dick, Cabo, e aí? E aí, sargento? Ok. Cabo St. John, Dick, até mais. Cabo Deacon St. John. Sargento, como é que tá? Como é que os vagabundos chamam? Os frenéticos grandes? Peraí, eu sei. Quebradores. Eu só vou dormir um pouquinho. Esses caras enormes, sei lá. Sorte de ainda estar aqui. Não, só vou descansar os olhos um pouco.